You. Who are you? Huh? You're not a zombie. Well, great. Wait right there. I'm coming over. Sorry about that little misunderstanding, but I thought you were another one of those monsters. Shut up. Make one wrong move and I'll shoot. Relax, beautiful. I said I was sorry. My name's Steve. I was a prisoner on this island. And I'm guessing you're not from Umbrella either. No, I'm Claire. Claire Redfield. Claire? Nice. I'll remember that. Hey, I heard there's an airport around here. And once I find it, I can finally escape from this crazy island. I'll see ya. Hey, wait up! I don't want you following me, lady. You'll only slow me down.
Start e o mapa. Please deposit any metallic items you have in the security box.
Chris Redfield. What are you doing here? Chris Redfield. Is he a relative of yours or something? You mean my brother? Ah. Your siblings. Well, it seems your brother is under surveillance by Umbrella. What? I've got to contact Leon and tell him to let my brother know he's being monitored. It's a good thing I have access to an outside connection from here. Well, that file shows the latitude and longitude of this place. Why don't you send your brother the coordinates and ask him to come help? Thanks. I'll do that. Hey, I was just kidding. There's no way he could get here, even if he is your brother. Yes, he can. I'm sure of it. No way. He won't come. You'll just end up disappointed if you rely on others. Believe me, I know. What was that all about? Please deposit any metallic items you have in the security box.
Please deposit any metallic items you have in the security box. Thank you.
Como é que puxa a gol dessa?
Yes.
Thank you.
Yeah! Help me! Steve? We'll be right back.
made it. That was too close. What took you so long? Oh, I need those. Give them to me. Fine. But let's make a deal. I'll trade you for something fully automatic. I'll see you around, Claire. Adios. Hey, wait, Steve! Interfere with my operation. What are you talking about? You let yourself be captured so you could lead your people to this base. I have no idea what you're babbling about. You don't fool me. I am Alfred Ashford, commander of this base. Oh? You must be one of Umbrella's lower level officers if you're in command of a backwater base like this one. How dare you! The Ashford family is among the world's first and finest. My grandfather is one of the original founders of Umbrella Inc. Now tell me, why have you attacked this installation? Attacked? Shortly after you arrived, my base was attacked. You must have informed your people of its location. I still don't follow you. I really don't know anything about that. Unacceptable! How can you deny it? My base has been destroyed. And thanks to you, the experimental T-virus was released, creating countless zombies and monsters. Tell me, who do you work for? Who sent you? Have it your way, then. You're just a rat in a cage anyway. I'll be sure to keep you entertained before I dispose of you. Thank you.
E aí, galera? Vê aí que vocês entraram agora. Eu só abri a live e esqueci, porque eu tava em live, tá ligado? Eu só fiz abrir e vim jogar, eu tava até esquecido. Faz tempo, Harry, que eu comprei, pô. Aí... eu vim jogar agora, que eu terminei o R3, né? Só duas vezes que mexe. Elf, é sério, boca. Estou ali embaixo da cama. Vocês vão ver que é massa, velho. Da cama, né? Por isso. Agora há pouco os morcegos estavam me atacando. Peguei coronavírus. Rapaz, também lembro não, velho, mas eu joguei faz muito tempo. Fazer uma live de Minecraft, é o som de músicas tristes. Aí... treino o bicho e nada. É o Core. E boca, tu tá de Campina Grande aí. Explica o que é o Core. O bicho trabalha comigo, fala isso também. É o Core, o bicho só fala isso. Pergunta teu pai aí, teu pai casa das antigas aí. Acho que isso é uma gíria bem antiga. Ixi, eu não sei onde é pra usar esse cartão não. Se não der pra usar isso não. Não sei onde é pra usar isso aí, velho. Esse cartão. Eu acho que eu não explorei uma área que tinha lá. Que esse cartão. Ah, eu acho que é ali. Thank you.
Deixa eu matar esses morcegos, pô. Que merda. O bicho voltou, pô. É, não é aqui, não. Eu matei esses morcegos, pô. Tudo bem. Caraca, eu não sei onde é pra usar esse cartão, velho. Não é pra usar não. Misura da memória ruim eu, pô. A única coisa que eu lembro desse jogo é que quando eu fui enfrentar o Tyrant no avião, a primeira vez que eu joguei, eu tive que jogar tudo de novo, porque eu fiquei sem munição. Aí eu tive que voltar do começo do jogo e economizar munição. Mais cedo nessa casa aqui, essa mansão, sei lá. Memory card PS2, nostalgia pura. Bicho, aquele personagem Steve, eu não... Quando eu joguei a primeira vez, eu fico pena dele e tal, mas... Velho, rejogando aqui, né, que eu sei um pouco mais de inglês, escutando o diálogo, pô. O bicho é um idiota, pô. O bicho é idiota demais. Eu não sei onde é que eu vi esse cartão não, não vou mentir. Ah, bom, eu sei onde é. Eu acho que eu sei onde é que eu vi esse cartão. Eu sei onde é, velho. Eu lembro que o memory card, pô, com o tempo, parava de funcionar, tá ligado? Aí meu pai tinha os videogames, né? Aí os caras queriam jogar e cadê o memory card funcionar? Aí um dia eu fui olhar e vi que
um chip de memória card, ele afastava um pouco. Eita, mentira, vai. Isso aí foi louco do jogo. Cara. Eita porra. Fica lá embaixo. Aí o chip do. Acho que é aqui, ó. Não. Não. Aí a parada do memory card saía, pô. Aí o cara abriu o memory card, empurrava ele pra frente e fechava o parafuso. Aí voltava a funcionar. Eu nem tô com munição pra enfrentar essa porra. Explorar, né? Você vê quando vai aqui. Driblei, hein? Foi o drible do Ronaldinho, hein, moleque? Agora não deu, não. Agora eu vim pra cá, não tem nada aqui, mano. Não, merda. Era pros caras fazer um remake de Dinos Crisis. Os caras eram pra fazer um remake de Dinos Crisis, pô. Eu vou subir agora, não. Tem alguma coisa aqui, ó. Eu fui jogar o 1 um dia desse. Caramba, o 1 é muito difícil, velho. Muito difícil. Sério mesmo. Tô ficando sem bala, velho. Dino Crisis 1 é... Nossa... Puxa, o que foi isso? Mm-hmm.
Eita, uns rumores aí que... É, Claire vai estar no Resident Evil 4, Claire. Com o Leon. Vai ter Claire no Resident Evil 4. Caiu aí. Ah, bom, não acredito que isso aqui é pra usar lá embaixo não, boy, lá onde eu tava. Ah não, isso é pra usar lá naquela sala. Eu tô sem bala nenhuma. Eu só sei que o 5 e o 6 vai ter um rebootzinho, né? É o chamado soft reboot. O que fiquei sabendo aí. O 5 e o 6. Os caras vão fazer o 4, vão fazer o remake do 5 e do 6. Eita, era pra ter ido aqui não, velho. Porra, não era pra ter vindo aqui não, velho. Eu não achei essa crossbow ainda, eu ia usar só ela no zumbi, tá ligado? Da Hadouken! Eita, velho, ó, esse remédio aqui, ó, é pra voltar lá no início do jogo, tá ligado? Na prisão. Eu acho que isso é opcional, velho. Mas eu vou lá, eu acho que o bicho dá alguma coisa, cara. Eu vou levar pro filho da puta lá. Lá no início do jogo. Deixa eu colar, é, meu mapa. Eita, velho. Olhei o mapa pra ver aonde eu deveria ir, né? Onde seria minha próxima decisão. Deixa eu guardar essa porra. Isso aqui eu vou usar lá embaixo.
Caramba, o bicho deu uma risada de mofim, pô. Consider the area you are in a special playground. Caramba. I have prepared just for you. Please try and keep me amused. And do not disappoint me by dying too soon. I so want to enjoy this. Oh, lasca. Risadinha do meu filho da porra. Eu acho massa, velho, como é a câmera desse jogo. Tipo... Tem umas partes do jogo que a câmera acompanha você, tá ligado? A câmera fixa. Acho que vai aparecer aquele monstro amarelo. Deformado. Bandsnatch, eu acho que é esse bicho. Bandsnatch. Rapariga. Vai morrer. Morre não, é? Isso é o medroso do Steve, filho de rapariga. Vem pra ajudar o cara esse noob. Essa cena é foda, hein? Oh yeah, that felt good. Don't worry, Claire. Your knight in shining armor is here. You wish, but thanks for the help. See? This is why you need me. I got your back. Whatever. Here, take these. Machine guns? For me? You know the deal, in exchange for your Lugers. Okay, okay! This thing is too cool! Yes! Now this is my kind of weapon. All right! Huh? Hey! This thing's empty! You cheated me! Up there, plenty of ammo, just for you. Way up there? Give me a boost and I'll get it for you. All right, all right! Ow! My back! You're heavier than you look! Hurry up! Romancezinho. Happy now? What?
Now that your knight has made his appearance, he can join you in your descent into death. Rapaz, eu não usei a chave, velho. Será que a chave ia pegar a crossbow? Será que tem como ir lá ainda? Queda lá. Ok, let's do it! Wait here, Claire! Time to test out my new toy! E aí, gostou do drible do Ronaldinho? Foi cagado isso aí. Tô na dúvida agora. Tem uma parada aqui. Isso é pra ir pro outro lado. Achei minhas balas todinhas já, tá acabou. Eita. Ronaldinho, rei dos dribles. Só dá ele na prisão, né? I managed to clear a path for you. It should be safe now. Well, what do you think of my work? You see? This thing is a lot more reliable than any person. Than people? Steve, what were you doing here? Who brought you here, and where is your family? Shut up! I don't want to talk about it! Steve. Never mind. Let's get going. Acho que essa é a parte que ele mata o pai dele. Farão. Acho que é agora. Ele contra o pai dele. Claire, are you okay?
Keith, behind you! No! What's wrong, Steve? Shoot him! Wait! I can't! No! Steve! No! Steve. Father. Father. Vou printar pra mandar pra Steve, hein? Dad. Used to work for Umbrella. Tried to steal information. Intending to sell it off to the highest bidder. He was caught. Mom was killed. And we were sent here. Oh, Steve. Caramba, o pai dele tentava roubar informações pra vender, ó. Se fodeu. Mataram a mãe do boy e levaram ele pros dois pra aí, ó. Vou dublar. It's okay now. Está tudo bem agora. Apenas descanse. Caramba, tem um monte de lugar pra ir, pô. Essa porta não abre, não. Ah, isso não é uma porta. Não é. Ah, essa aqui é aquela parte que só abre pelo outro lado. O lock from the other side. Não. Oh, velho, que isso. Galera, eu acho que eu vou encerrar por aqui, hein? Vou dar um save aqui e depois eu volto aí. Da próxima eu mando pra vocês. Talvez eu faça uma... Não sei, eu vou... Se eu for fazer outra live aqui, eu digo a vocês. Valeu.
nessa. Falou.